fundo azul. Em letras brancas aparece na tela, aplicativos para sistema Android, professora Vanessa França. Leitura contínua no Talkback. Olá pessoal, aqui é a professora Vanessa. Estou aqui mais uma vez para a gente continuar conversando um pouco sobre o Talkback. Hoje eu vou mostrar para vocês a leitura contínua. O que é isso? É quando a gente precisa de ler um texto maior, né? E aí a gente não quer ficar deslizando o dedo toda hora para ler de pedacinho em pedacinho. A gente quer que o aplicativo leia todo o texto de uma vez, ou maior parte dele, né? Até chegar algum momento que a gente queira parar. E aí eu vou abrir um arquivo aqui em PDF e vou mostrar para vocês como que funciona. Eu estou usando um celular da Xiaomi, Redmi Note 8 Pro, o meu Android é o 12 e eu estou usando o Talkback como leitor de tela. Leitura contínua de arquivo em PDF. Vou abrir aqui o arquivo. Visão geral. Adobe Acrobat. Página 1 de 1, página. Então, esse meu arquivo ele só tem uma página. E aí, para a gente abrir a leitura contínua, a gente vai usar um gesto na tela, que é deslizar o dedo para baixo e para a direita. Página 1 de 1. Menu do Talkback. Ler a partir do próximo item, 1 de 8, na lista, 8 itens. Então, a primeira opção que aparece aqui no menu do Talkback é ler a partir do próximo item. Então, eu vou ativar essa opção. Um elemento em 5 estrofes, cabeçalho 1. Eu tenho uma missão, preciso resolver um problema, falar sobre um metal de transição na forma de um poema. É um metal leve, porém muito resistente, suporta trabalho na neve e no ambiente mais quente. Usado em mísseis, usado em armas nucleares, usado em aeronaves e usado também em nossos celulares. O oxigênio com esse metal forma uma combinação radiante, ele vira rutilo, um mineral usado para fabricar diamante. Enfim, ferve meu crânio, mas consegui escrever um poema sobre o titânio. Fundo verde, ao centro está desenhado manualmente um celular com borda cinza e tela branca, onde em sua tela está escrito na parte superior 0h22 e abaixo as letras T. Disponível em http://citasbandeirantes.azurwebsites.net/bend/tabela periódica/2018/link. Espaço. Voltar, botão. Ligar Liquid Mode, botão. Modos de visualização, botão. Configurações de exibição, desativado. Localizar no documento. Compartilhar. Mais opções, botão. Ferramentas de PDF, botão. Ferramentas. Tocar 2 vezes para ativar. Então, como vocês podem observar, a partir do momento que eu cliquei em leitura contínua, eu deslizei o dedo da esquerda para a direita uma vez e aí ele começou a leitura de todo o texto. Como o texto só tem uma página, ele leu o texto até o final e depois ele foi lendo todos os botões que tem na tela, né, que são os botões do aplicativo do Adobe Acrobat Reader, né, para celular. Fez a leitura do título, do texto inteiro, da descrição que está na imagem e em seguida o link que está embaixo. É importante frisar também que esse gesto para abrir o menu do Talkback, ele pode ser modificado dentro das configurações do Talkback, mas isso a gente vai deixar para outro momento. Leitura contínua de e-book no aplicativo Kindle. Agora eu abri aqui o aplicativo da Kindle, né, que é um aplicativo de leitura de textos digitais. Baixei um livro. O livro se chama Organize Sem Frescuras. E aí, eu quero mostrar para vocês como funciona a leitura contínua de um livro dentro desse aplicativo. A gente vai ativar o menu. Menu do Talkback. Navegação 1. Ler desde o início. Kindle. Iniciar leitura contínua. Clique 2 vezes para iniciar a leitura de texto. Tocar 2 vezes para ativar. Ele falou para clicar 2 vezes para iniciar. Vou clicar. Agradecimentos à minha mãe, já falecida, que me ensinou a ter amor por cuidar da casa, e ao meu marido, que me ajuda muito com a organização e com os meus filhos.
Apresentação. Você já reparou como é fácil que as coisas se acumulem em nossa casa? É por isso que o Organize Sem Frescuras vai se tornar o seu próximo livro de... Cliquei um dedo na tela para pausar. Só para dizer para vocês o seguinte: é interessante que cada vez que ele passa de página, ele vai passando automaticamente, mas ele faz um bip cada vez que passa para uma página nova, para sinalizar que você já foi para outra página. Eu abri aqui o navegador do meu celular e acessei a página do IBC, ibc.gov.br. Botões do menu Talkback. É importante a gente verificar nas configurações do Talkback que botões que estão ativos para aparecerem no menu. Então vamos fazer isso aqui agora. Eu vou abrir pelo gesto, para baixo. Menu do Talkback. Navegação, para baixo e direito, e aí eu vou lá em configurações do Talkback. Configurações do Talkback. Navegar para cima. Mostrando itens 2 a 14 de 14. Então, quando a gente clicar em configurações do Talkback, a gente vai até personalizar menus. Configurações da conversão de texto em voz. Verbosidade. Falar senhas. Som e vibração. Controles. Personalizar gesto. Personalizar menus. Personalizar menus. Personalizar menus. Personalizar menu do Talkback. Para usar o menu do Talkback, deslize para baixo e depois para a direita, na lista. Então, eu vou clicar em personalizar o menu do Talkback. Personalizar menu do Talkback. E aí, a gente vai verificar se os botões de navegação e os botões ler desde o início estão ativados. Se não tiver, eu sugiro que vocês ativem, que aí a gente consegue definir mais facilmente que tipo de navegação que a gente quer, assim como na versão anterior do Talkback, né? A gente conseguia fazer isso já. E o ler desde o início, se você estiver no meio do texto, você pode clicar nele e ele volta lá para o comecinho, ok? Então, a gente tem as ações. Selecionado, caixa de seleção, ações, aparece quando ações personalizadas existem para o item atual. Selecionado. Navegação. Selecionado, caixa de seleção, navegação, ler por caractere, palavra, linha e mais. Nessa nova versão do Talkback, o meu, quando atualizou, ele desativou esse botão navegação. Então, isso pode ter acontecido com vocês também. Então, eu vou ativar aqui, navegação. Ler por caractere, palavra, linha e mais. Editar opções de navegação. Selecionado, caixa de... Ler todos os... Outro botão que estava desativado para mim também era o ler desde o início. E aí, eu vou ativar agora. Ler todos os itens na... Agora eu vou voltar. Leitura contínua no navegador Google Chrome. Agora eu vou abrir o menu do Talkback. Menu do Talkback. Navegação. Navegação. Aqui em navegação eu posso escolher que tipo de navegação eu quero. Eu vou escolher parágrafos. Parágrafos, 3 de 6. Parágrafos. Agora eu vou voltar lá na leitura. Menu do Talkback. Navegação, 1. Ocultar, comando, ler desde o início, 2 de 10. E aí vou selecionar ler desde o início. Início. Botão. Sua conexão com este site não é segura. Informações do site. Botão. ibc.gov.br/noticias. Menu do Talkback. Navegação, 1 de 10. Ler a partir do próximo item. Então, eu fui adiantando pela tela até chegar no texto e agora eu vou clicar ali a partir do próximo item. IBC articula parceria para oferecer formação empreendedora aos alunos. Cabeçalho, um link. Última atualização em sexta, 12 de março de 2021, 19 horas e 27 minutos. Descrição: imagem de quadro negro, tendo no topo esquerdo, em letras cursivas brancas e sublinhado, a palavra empreendedorismo.
Abaixo um desenho a giz de um aquário com 3 peixinhos brancos nadando e um outro, amarelo, fora do aquário, flutuando em direção contrária. Ao lado, também em letras cursivas brancas, os dizeres coragem mais conhecimento. Gráfico: com a iniciativa, o IBC espera contribuir para a realização dos seus alunos egressos no mundo do trabalho. IMG 3550. Gráfico. A reunião foi coordenada pelo diretor-geral do IBC, João Ricardo Melo Figueiredo e Cliquei 2 vezes na tela para parar a leitura. Então, como vocês podem observar, ele foi lendo o texto que estava aqui na notícia desse site. Fundo azul, em letras brancas aparece na tela. Até a próxima!